fazer a sua oração. Pra meditação, essa planta cura da nação. Essa planta, pra meditação, essa planta cura da nação. Essa planta vai, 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 vai fazer a sua oração. Vai, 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 vai fazer a sua oração. Legalize, legalize a erva, legalize a erva. Pra meditação, essa planta cura da nação. Essa planta, legalize, legalize a erva. Legalize, legalize a erva. Legalize, legalize a erva. E não chantei mais Rastaman. Legalize, legalize a erva. Legalize, legalize a erva. Legalize, legalize a erva. E não chantei mais Rastaman. Celestiais, onde é que pôs essa planta? E não chantei mais Rastaman. Fala bem, dengue, essa é a cura da noção. E não chantei mais Rastaman. Desde o princípio do mundo que já criou a planta. E não chantei mais Rastaman. Ela é a cura da noção. E não chantei mais Rastaman. Well, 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 smoking. E não chantei mais Rastaman.